quando as pessoas que Deus colocou na sua vida estão chorando por causa de você. Quando as pessoas que Deus colocou na sua vida estão com as dificuldades ampliadas por sua causa. Quando aquelas responsabilidades que foram delegadas para você e que você assumiu, você, sem razão, deixou de cumprir. Quando você fez promessas para corações, para instituições, e de repente você abandonou, mesmo podendo cumprir, você não quis cumprir. Essas são dicas. São sinais. Eu não estou dando um veredito, porque isso é tão individual. Cada pessoa que faz sua avaliação e cada pessoa que vai tirar sua conclusão. Então, por exemplo, você teve um relacionamento, resolveu ter filhos, ou teve filhos, estava ali com os filhos, e de repente você, não, eu agora quero saber de filho, e abandonou. Está aí um exemplo claro. A partir daquele momento, tem criaturas, tem seres que estão sofrendo, que estão tendo a provação ou a expiação agravada por conta de você, de um comportamento seu. Não é? Então, nós devemos sempre nos perguntar, será que o meu projeto de felicidade, olha isso, será que o meu projeto de felicidade está baseado na infelicidade de alguém? Ou, vou dizer de uma outra maneira, será que para eu ser feliz, alguém está tendo que chorar? Se a resposta for sim, sinal amarelo ou vermelho. Amarelo ou vermelho. Aí você tem que parar e pensar. Tem que parar e pensar. Porque a felicidade verdadeira, ela é construída, a verdadeira, a espiritual, ela é construída com base no compartilhamento de felicidade. Eu estou bem, mas todos têm que estar bem. A menos que quem está do meu lado não queira estar bem, mas aí é um problema dele. Se ele não quer estar bem, aí é uma escolha dele. Mas eu provocar a infelicidade do outro, eu provocar a lágrima do outro, eu provocar o sofrimento do outro, porque eu abandonei compromissos, isso é um sinal claro de que eu estou abandonando os meus deveres.